Oi, meus amores. Boa tarde. Como é que tá vocês? Eu tô super maravilhosa de linda. E hoje, meus amores, igual vocês viu aí no comecinho do vídeo, eu tô cozinhando macaxeira, coloquei ela no fogo. E vou já fritar ela para vocês comer mais eu e desde já convido vocês para ficar nesse vídeo aí, assistir o vídeo até o final, para juntos comer aquela macaxeira deliciosa de gostosa. E é isso aí, né? Meus amores, mas antes disso, já peço que vocês, meus amores, já se inscrevam no meu canal, já deixa aquele like para fortalecer nosso canal. E você que é inscrito, já deixa aquele like e assiste todinho, meus amores, viu? Assiste o vídeo todinho, quanto mais você assiste, mais o YouTube recomenda. É isso aí, ó. Tô comendo aqui umas cajamanga verde de vez, sei lá. Mas tá azedinha, gostosa. Meus amores, a minha macaxeira está aqui. Eu agora vou fritar ela para vocês verem. E vou fritar, meus amores, com a banha de porco, ó, porque fica deliciosa com a banha de porco. Então vamos lá para vocês verem eu fritando. Vou colocar aqui a nossa banha, ó, para esquentando. Cala a boca, filho, que eu tô gravando vídeo aqui, ó. A nossa banha tá esquentando. Meus amores, enquanto a nossa macaxeira fica fritando, eu vou mostrar pra vocês o que que meu esposo tá fazendo agora. Oi, vida, dá um salve aí. Salve, tá vendo aí, galera? Ó, ele tá cortando o pé de manga aqui da frente da casa. Ele tá cortando aqui o pé de manga na frente da casa, porque tá muito pertinho da casa, galera. E aqui em casa, igual vocês viram no tour que eu fiz, tem muito pé de manga aqui em casa. Aí tá cortando esse daqui pertinho. E essa, mãe, é manga comum. Não, filha, mas manga comum também é boa. Eu não gosto, não. Eu gosto. Essa aqui é boa, que é dali é boa, mas essa daí é ruim. Não tem muito gosto. Não tem gosto. Vai ficar uma bagunça feia. Entre essa daqui e essa daqui, eu prefiro. Essa manga aí não tem na alta, ó. Neuziane, vem aqui, qual o café pra mãe? Vem, filha, porque a mãe tá ocupada. Ou vem mexer aqui a macaxeira. Oi, meus amores, voltamos aqui, ó, com a nossa macaxeira frita. Ficou uma delícia.
Com essa banha de porco, meus amores, ficou mais gostoso ainda. Na hora da merenda, eles dois aparecem. É claro. Tá trabalhando. Eu vou virar aqui, meus amores, pra mostrar bem de pertinho as macaxeiras como ficou. Aliás, aí, ó, como ficou. E é isso aí, meus amores. O vídeo de hoje é esse. Se vocês gostaram, vocês deixam aquele like. Ó o boia. Ó o boia chegando. Na hora da comida ele chega, ó. Na hora da comida. Meus amores, o vídeo de hoje é esse. Se vocês gostaram, vocês já deixam aquele like. Compartilha bastante. E comenta, meus amores. Deixa bastante like, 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 like. E você que caiu agora de paraquedas nesse canal, melhor que se inscrevendo e deixando aquele like. Meus amores, deixa bastante like, bastante, bastante mesmo, viu? Cheiro, amo vocês. Meu marido tá morrendo aqui com macaxeira frita. Tá gostoso. Deu pra até ver, gravar um vídeo ASMR. Não. Crack.